Esse é o tablet Hot Wheels. Peraí, ele é legal e muito radical. Ó, escolhe a atividade 5, que é uma corrida de carros. E você controla por todo screen. Legal, pronto, vai começar. E eu vou torcer pra você. O Patati vai ganhar. Olha lá, Patatá, vou ganhar. Vai ter chegado. E ganhei. Parabéns, Patati. Legal. Agora é minha vez. Sua vez? É. Toma, Patatá. Segura a bolsinha, que depois que a gente terminar de usar o tablet, a gente guarda pra proteger. Tá legal. Tá bom? Patati. Oi. Vem torcer pra mim. Vamos lá. Lá vai. Tablet Hot Wheels é mais que diversão. É Candide. Mas cuidado. Foi, Patatá.